quando eu descobri isso aqui, ninguém podia nem falar desse vídeo comigo. Eu começava a rir, passava muito mal de rir, cara. Muito mal de rir. Ninguém podia falar desse vídeo. Bom, vamos lá, eu vou colocar esse vídeo aqui. Então tá rolando uma música de fundo. E os gatos, eles estão prestes a começar uma contenda de proporções épicas. Vamos ver. Boa noite pra quem é de boa noite. Bom dia pra quem é de bom dia. A benção, meu papai, a benção. Meu Deus. É o rei da valentia. Boa noite pra quem é de boa noite. Bom dia pra quem é de bom dia. A benção, meu Ai, cara. maculele é o rei. Não existe, velho. Não existe. Pra quem é de boa noite. E fica. 2,000 years later. Eu adoro esse vídeo. Ai. Olha, eu sou do tipo de pessoa que é o seguinte, quando eu descobri isso aqui, Bianca, quando eu descobri isso aqui, ninguém podia nem falar desse vídeo comigo. Eu começava a rir, passava muito mal de rir, cara. Muito mal de rir. Ninguém podia falar desse vídeo. E esse é outro vídeo também que já tem bem, não diria 10 anos, mas tem bem uns 7, 8 anos que eu conheço e que é uma piração total.